Olá, eu sou Paulo Filho e falo sobre geopolítica e liderança. Esse vídeo é para nós conversarmos sobre os últimos e surpreendentes acontecimentos no Afeganistão. Mas isso vai ser depois da nossa vinheta. Os acontecimentos no Afeganistão, ou seja, a retomada do poder central pelo Talibã, não são surpreendentes por este fato em si. Toda a comunidade internacional, os principais players geopolíticos, a China, a Rússia, os Estados Unidos, todos sabiam que no final o Talibã retomaria o poder, tanto que todos estes negociavam com os talibãs, né? O próprio presidente Trump iniciou as negociações de paz com o Talibã. A China negociava com o Talibã, recebeu recentemente a sua liderança para uma reunião na cidade de Tianjin. A Rússia negociava com os talibãs. Então, este não é o fato surpreendente. O fato surpreendente foi a velocidade dos acontecimentos que obrigaram os Estados Unidos a retirarem, os Estados Unidos e os demais países ocidentais, os demais países da OTAN, a retirarem o pessoal de suas embaixadas às pressas, de uma maneira humilhante, em cenas que lembraram os acontecimentos de Saigon ao término da Guerra do Vietnã. Essa é uma lembrança muito amarga para os Estados Unidos e certamente isso vai gerar muito desconforto, muitas discussões internas, muitas críticas para se apurar o que aconteceu de verdade no Afeganistão. Eu separei algumas imagens aqui para vocês, então essas são as imagens à esquerda, em 1975, do helicóptero pousado no teto da embaixada norte-americana em Saigon, retirando às pressas seu pessoal em razão da ofensiva do exército do Vietnã do Norte, que vencia a Guerra do Vietnã. E à direita, em 2021, no último domingo, né, ontem, quando os helicópteros sobrevoavam a embaixada norte-americana e recolhiam os funcionários, os norte-americanos, para serem evacuados para o aeroporto, para que pudessem fugir do país. Essa cena é ainda mais constrangedora, porque apenas 36 dias antes dela acontecer, numa entrevista a repórteres norte-americanos, o presidente Biden, perguntado, né, se poderia acontecer uma retirada como a que aconteceu em Saigon, ele afirmou peremptoriamente que isso não aconteceria, porque o Talibã não poderia ser comparado ao exército do Vietnã do Norte, era uma força muito menos capaz e muito inferior ao exército do governo do Afeganistão. O presidente Biden disse naquela oportunidade que eram 300 mil homens bem treinados, bem equipados e que poderiam dar conta de uma eventual ofensiva do Talibã. Não foi isso que aconteceu e nós vimos essas cenas. E essas cenas foram pioradas ainda mais pelas cenas da fuga do aeroporto, com multidões invadindo a pista, ocupando os aviões, inclusive os aviões militares. Vejam esse vídeo, por favor. A multidão cerca o C-117 norte-americano, inclusive que faz o seu táxi, né, para decolar. Inclusive, vocês podem ver, se penduram no trem de pouso. Essa cena, lamentavelmente, acabou provocando a morte, né, de pessoas que estavam aí penduradas, que caíram logo depois da decolagem, vindo, evidentemente, a falecer. Né? Cenas terríveis que constrangem, né? Constrangem a maior potência militar do planeta, que é os Estados Unidos. Certamente isso vai ser cobrado do governo norte-americano, certamente isso vai ser cobrado das forças armadas norte-americanas. Como que em 20 anos de guerra, com bilhões de dólares, né? Cerca de 85 bilhões de dólares gastos somente com o treinamento, equipamento e pagamento pessoal das Forças Armadas do Afeganistão, como é que essas forças foram incapazes
de oferecer uma resistência mínima que fosse ao Talibã e ocorreu o avanço na velocidade que ocorreu. Eu tenho mais uma imagem para mostrar para vocês. Dessa vez a imagem é uma animação do avanço do Talibã no Afeganistão. Essa animação foi feita pela BBC de Londres. Em vermelho vocês veem os distritos controlados pelo Talibã em 9 de julho desse ano. Em azul os controlados pelo governo e em amarelos que eram contestados entre as duas forças. Então vejam a velocidade, especialmente a partir de agosto, com que o mapa vai sendo pintado de vermelho. Então, 5 de agosto, 104 cidades, já sobe para 117 em 11 de agosto, 132 em 13, 391 em 16. Então, em praticamente 4 dias, todo o território afegão passa a ser controlado pelo Talibã, numa escalada que os norte-americanos não conseguiram prever. E por que que isso aconteceu? Por que que as forças afegãs, as forças de segurança afegãs, que foram treinadas pelos Estados Unidos, foram incapazes de se contrapor ao Talibã? As razões para isso certamente vão ser averiguadas e vão aparecer daqui para frente. O que começa a surgir são relatos de ex-militares norte-americanos que afirmam que as forças afegãs nunca estiveram à altura da missão. Nunca estiveram à altura por falta de vontade, nunca estiveram à altura por corrupção, nunca estiveram à altura por uma série de fatores, que aí pode se incluir a dificuldade das forças ocidentais de entenderem a cultura afegã, de selecionarem corretamente as lideranças e de proverem um mínimo, uma força minimamente capaz de manter o regime que foi colocado lá pelos próprios ocidentais. Então, nesse ponto, é bom a gente voltar um pouquinho e lembrar o porquê que os americanos estão no Afeganistão, né? Ou estavam no Afeganistão até ontem. Tudo começou com os ataques de 11 de setembro de 2001, quando a rede Al-Qaeda de Osama Bin Laden lançou os aviões contra as Torres Gêmeas do World Trade Center em Nova York, contra o Pentágono em Washington. Os Estados Unidos imediatamente identificaram o Osama Bin Laden como o culpado, e realmente ele era o culpado pelos ataques, né? Ele próprio reconheceu isso num vídeo depois. E sabiam que o Osama Bin Laden estava abrigado pelo governo do Talibã à época, né? E invadiram o Afeganistão junto com a OTAN. E em questão de meses, muito rapidamente, em 3 meses, o Talibã foi varrido do Afeganistão. O Ocidente colocou em seu lugar Hamid Karzai, que começou um governo novo no Afeganistão. E se tentou, né, ao longo desses 20 anos, construir um regime democrático, com instituições democráticas, né? E essa é uma outra crítica que se faz. A democracia, ela não é o início, ela é o final de um processo, né? Você não pode impor uma democracia a um país em que as instituições não estão prontas para recebê-la. Essas instituições, elas têm que ir se aprimorando ao longo do tempo para que elas possam atingir a democracia. Essa é uma crítica que é feita. Então, esse governo nunca teve instituições sólidas o suficiente para resistir ao avanço do Talibã. Ela nunca proporcionou aos afegãos uma qualidade de vida, um progresso pessoal, um progresso econômico, um progresso cultural que levasse a bom termo, né, o regime. De modo que o Afeganistão agora, com muita facilidade, retomou o poder. Bem, os Estados Unidos ficam então expulsam o Talibã em 2001 e ficam de 2001 a 2021 tentando, né, o Ocidente tentando construir essas instituições. O Talibã nunca deixa de operar, os efetivos militares ocidentais crescem e decrescem ao longo desse tempo, os investimentos são altíssimos, né, bilhões de dólares são gastos e os resultados são esses que nós estamos vendo, né? Termina os 20 anos
e tudo está exatamente como estava lá em 2001, exceto pela inexistência da rede Al-Qaeda, que realmente foi eliminada. E agora, o que que acontece, né? Agora a grande preocupação é com o respeito às minorias, o respeito às mulheres, o respeito às crianças. Eu tenho aqui uma outra imagem que eu gostaria de compartilhar com vocês. Essa aqui é a imagem de uma fachada, né? De uma loja de noivas, né? Vocês veem aqui à direita a noiva vestida, um vestido ocidental, né? E aqui tudo sendo apagado em razão da Sharia, da lei islâmica muito radical imposta pelo Talibã. Nós já podemos ver, já temos visto na internet cenas de execuções, né? Então, agora o que será dos afegãos? E aquelas cenas da fuga em massa das pessoas para o aeroporto, desesperadas para ir embora, são um termômetro de um grande problema que vai passar a existir na área, que são as levas de refugiados, levas de pessoas fugindo do Afeganistão. Já se contam nas centenas de milhares. O Irã já recebeu, ao longo desses anos, mais de 1 milhão de refugiados do Afeganistão. E o que se espera agora é uma possível fuga, especialmente para os países da Ásia Central, que fazem fronteira ao norte do Afeganistão. Turcomenistão, Uzbequistão e Tajiquistão. Então isso tem um potencial desestabilizador daqueles países da região, países pobres, né, que poderão ter que lidar com levas de pessoas que fogem do regime. Esse é um aspecto. Bom, e para frente? Quais são as repercussões geopolíticas? A China já vinha conversando com o Talibã e a China é muito interessada na questão, porque a China faz fronteira com o Afeganistão. É uma fronteira, é uma faixa bastante estreita, numa região muito montanhosa, mas mesmo assim tem fronteira, uma fronteira de cerca de 70 quilômetros, na província de Xinjiang. E essa província de Xinjiang é sede, vocês vão lembrar, daquela minoria uigur, né? Uma minoria que em meio a ela existe um movimento islâmico do Turquestão Oriental, que é um movimento separatista, um movimento que já perpetrou atentados terroristas no interior da China, e o grande temor do regime chinês é que esse movimento tenha algum tipo de apoio, que encontre santuário, né, que encontre refúgio em território afegão, em um Afeganistão controlado pelo Talibã. Em razão disso, a China deve agir com o que ela tem disponível, que é o poder econômico. Então a China vai se comprometer em apoiar a reconstrução do país sob o governo Talibã, proporcionando recursos para a recuperação da infraestrutura e, dessa forma, tendo uma moeda de troca para impedir que o Afeganistão apoie os movimentos islâmicos no interior da China e, dessa forma, garantir a estabilidade na sua fronteira. A Rússia também tem interesses na área. Nós devemos lembrar que a Rússia, que esses países todos da Ásia Central, né? Uzbequistão, Turcomenistão, Tajiquistão, Cazaquistão, são todos da esfera de influência russa, né? E uma leva de refugiados que desestabiliza esses países não é interesse dos russos, que mantêm, inclusive, efetivos militares nesses países da Ásia Central. Então os russos também vão estar presentes, tanto russos quanto chineses mantiveram suas embaixadas funcionando até o momento, não fizeram nenhum tipo de evacuação, e vão atuar nesse vácuo de poder, né? Que os países do Ocidente se retraem, vão deixar o espaço aberto para que China e Rússia tentem colocar o novo regime, o regime do Talibã, sob a sua esfera de influência. O Conselho de Segurança da ONU já se reuniu e as recomendações, os pedidos, são que, para que haja um governo que, de alguma maneira, inclua as representações, todas as representações possíveis da sociedade afegã,
e que respeite especialmente as mulheres e as crianças, né? Que esse é o grande temor da comunidade internacional, em que haja muitas retaliações e que haja muita repressão em relação a mulheres e crianças, em relação da interpretação muito radical da lei islâmica da Sharia por parte do Talibã. De modo que esse é um resumo dos acontecimentos até agora. Nós vamos continuar observando o que está acontecendo. Se vocês quiserem acompanhar, eu vou mantendo o meu Twitter e o blog atualizados com análises e acontecimentos a esse respeito. Os endereços estão na transcrição do vídeo. Se vocês gostarem, por favor, compartilhem, digam para os seus amigos e deem um like, porque dessa maneira vocês vão estar ajudando a gente a crescer e vão estar apoiando o nosso trabalho. Então, na medida do possível, nós vamos estar aqui conversando com vocês sobre esse e sobre outros assuntos de geopolítica e liderança. Até mais, pessoal. Tchau!